pegar agora. Chamar a tropa de ali. Espírito branco aqui, meu carro já passou. Não, tá na frente aqui, vamos fazer o comando e vambora. Segura esse moleque aí, rapaz. Olha o rapaz de filmar, de prender. Coisa feia, velho. Criança no meio de manifestação. Você tá com medo? Bora, rapaz. Rafael. Bora, rapaz. Tá estacionando os carros aqui, ó. Eu vou esperar um pouquinho, você é doido? Vamos esperar. Não tá me querendo ir embora, não. Bora, não. Carão, carão. Pronto, sua mãe vê onde é que você tava. Ah, que bom é assim, que é rapidinho. Sua mãe vê onde é que tu tava, seu safado. Olha o carão de novo, ó. Olha o carão. Ó, oh, acabou o fogo, ó. Vamos jogar uma cena. Agora é só passar devagar.